convidar, porque vai estrear na próxima segunda-feira, aqui na TV Itapuã Rede Record, a novela Rebelde, às 19h, no novo horário de novelas da Record. João está pronto pra zoeira. Bora, gente, vai, anda. Ele gosta mesmo é de provocar. Se tiver briga, é melhor avisar antes pra começar as apostas. Não tinha roupa pra homem quando comprou esse uniformezinho, não, parceiro. Mas vai ter que segurar a barra. E aí, Zé Mané, vai querer encarar a gente? De Margarete Buri, Rebelde, estreia nesta segunda, 19h, no novo horário de novelas da Record. Não perca, hein? Dia 21. Doutor Ivan, queria agradecer a sua presença e queria que o senhor deixasse uma dica, né? Pra quem tá assistindo agora na hora de comprar, tem alguma? Principalmente a juventude, que é o próximo assunto do hoje em dia. Tem uma questão básica, né? Porque o consumidor, ele é realmente, muitas vezes, ele não é racional. Então, o que a gente sugere é o seguinte, quando vai se comprar uma coisa, pensar, eu preciso disso para agora. Olha aí. Né? Eu não preciso comprar porque o outro tem, porque meu colega tem, meu vizinho tem. Primeiro questionamento, eu preciso para agora? Certo? É tão urgente assim, de repente eu posso adiar a compra e não me prejudicar. Principalmente para a juventude, para os adolescentes que têm essa pressa. Então, para falar desse universo do comportamento dos adolescentes, vamos conversar ao vivo com a repórter Luana Brito, que está em um colégio de Salvador. Luana, bom dia. A novela inspira um bom debate com os adolescentes, não é verdade? Bom dia. Bom dia, Marcos. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Isso mesmo. Olha só a expectativa desses adolescentes pelo início da novela Rebelde. É muita gente esperando a segunda-feira, 19h chegar. E a gente veio aqui até o Colégio Antônio Vieira, que esse ano completa 100 anos, justamente para falar sobre essas questões tão comuns na vida dos adolescentes. Aqueles que acabaram de deixar a infância, mas que ainda não chegaram na vida adulta. E por isso mesmo, vivem uma fase de transição, às vezes um pouco complicada. Eu vou conversar com alguns alunos aqui agora. Começando pela Marcela. A Marcela tem 14 anos. Marcela, como é que é o seu diálogo com seus pais? Lá em casa tudo muito tranquilo, eu tenho a facilidade de conversar com meus pais, graças a Deus a gente tem uma relação bem aberta, eu conto tudo pra eles. Sempre que eles não concordam ou tem alguma discussão, a gente procura dialogar pra resolver tudo. Agora, eu tô aqui com o Pedro também, o Pedro tem 13 anos. Pedro, às vezes a gente não concorda com o que os nossos pais falam. E aí, como é que você age nesse momento? Bom, eu argumento até o ponto que eu sei que eu estou certo, né? Mas quando eu percebo que eu estou errado, eu paro. Assim como eles também percebem, quando percebem que estão errado, eles param de argumentar contra. Tem que ter respeito, né, Pedro? Ah, com certeza, né? É preciso. Pois é, agora mais uma questão aqui, a gente vai conversar com Maria Luísa, ela que tem 13 anos. Afinal de contas, namoro, Maria Luísa, também é um tema, assim, bem recorrente nessa fase da vida. Quando você quer namorar, mas não há uma permissão pra isso. E aí, fazer o quê? Ah, eu acho que o diálogo é o mais importante com os pais e mostrar pra eles que você tem maturidade pra isso. E aí, quem sabe, a gente consegue a permissão, né? Assim, sempre dialogando, negociando é mais fácil? É, com certeza. Melhor do que esconder. Tá joia. Agora com o Vicente. Vicente também tem 13 anos. Vicente, na hora de escolher as roupas ou então o programa do fim de semana, muitas vezes você quer jogar bola com os amigos ou até dar uma saidinha no shopping. E aí, os seus pais têm um compromisso familiar. Como é que você lida com isso? Eu tento convencer eles pra ir ou então, se eles não deixarem, faço o que eles quiserem. E na hora de escolher as roupas mesmo, eu escolho e peço a opinião deles. Se eles gostarem, eu fico. Se eles não gostarem, não posso fazer nada. Tá, João. O pessoal aqui tem uma liberdade negociada, então. E a expectativa para a novela Rebelde? Muita expectativa? Ah, com certeza, né? Estamos aí esperando. É isso mesmo, Marcos, Aninha, todo mundo aqui querendo que chegue logo essa segunda-feira. É com vocês. Obrigado, Luana, no meio lá da juventude, da adolescência, no colégio. Bacana, bacana. Dia 21, não esqueça, hein? Estreia da novela Rebelde, novo horário de novelas aqui na Record. Eu queria agora chamar a